tributo Metallica. Este sábado, dia 14 de maio, na ADAC em Charneca Pombal, Metallica Drive, Raven Soul e DJ Marsh Metal. A partir das 10 da noite, não percas Metallica Drive ao vivo, a banda tributo aos Metallica. Este sábado, a partir das 22 horas, na ADAC em Charneca Pombal.